Alho francês, alho macho, alho porro, porro bravo, porro hortense. O alho francês é composto por um longo rolo branco de folhas encaixadas umas nas outras, sendo esta, a parte das folhas, a mais utilizada. Mas vamos a factos históricos. O alho francês era cultivado no Antigo Egito, como assim referencia a Bíblia. Curiosamente, era também o alimento favorito do imperador Nero. O legume chega até a ser eleito símbolo nacional, pelo menos no país de Gales. Há mesmo uma bela história por detrás disto. O rei Cadwaladr ordenou aos seus soldados que se identificassem usando o vegetal nos seus elmos numa batalha contra os saxões, que ocorreu num campo cultivado com alhos franceses. No fim do dia, o alho francês é apenas mais um ingrediente com o qual podemos aspirar a receitas que eventualmente poderão ficar para a história. O nosso convidado de hoje é mais um daqueles ingredientes incontornáveis em qualquer cozinha, o alho francês, e começo com um clássico, vichyssoise, uma receita com nome pomposo, mas bastante simples. Nada mais do que batata, alho francês, manteiga, leite e um pouco de natas. Alho francês. Eu gosto para esta receita de comprar os alhos franceses mais tenros, ou seja, os mais pequeninos, menos fibrosos. Esta parte verde superior do alho francês utilizo para caldos. Já tenho aqui uma base de caldo de legumes e vou juntar as aparas. Muito importante, quando utilizam o alho francês, certificarem-se que está bem lavado. O alho francês costuma ter muita terra, principalmente nestas zonas superiores. E uma forma de o fazerem com mais facilidade é fazerem este corte que eu fiz. Veem que abre como se fosse assim um livro e lavam bem a parte superior do alho francês. Passar bem por água. Esta é das primeiras receitas, das primeiras sopas que aprendemos na escola. Mas é uma receita que fica sempre na nossa memória. Há muitas versões de vichyssoise. Podemos depois acrescentar, se quisermos tornar a sopa um pouco mais rica, desde óleo de trufa, camarão, lagosta, servi-la em taças de shot. Há todo o mundo da vichyssoise. Convém cortar o alho francês em pedaços bem pequenos, que é para ele refogar mais rapidamente. Os outros ingredientes, cebola e batata. Vou usar uma cebola. Principalmente as crianças adoram esta sopa, que é uma sopa bastante doce. O alho francês tem essa particularidade. Ok. Vou aquecer um pouco de manteiga e azeite. O azeite tem tendência a fritar, neste caso a manteiga. Vai amolecer o alho francês mais facilmente, também vai lhe dar mais sabor. Vamos estufar lentamente o alho francês na manteiga, com a cebola. Já sabem que eu com as sopas dou sempre aquela dica de tentar refogar nos próprios sucos, antes de adicionarmos o caldo, para termos mais sabor. Estão a ver que o alho francês rapidamente começa a amolecer. Vou juntar um pouco de sal e vou cortar a batata. Perco um tempo a cortar a batata em pedaços pequenos para ela cozer rapidamente. Caldo de legumes. Leite. E assim que levantar a fervura, baixamos o lume e deixamos agora em lume brando cerca de 10 minutos. E já vão ver o resultado final. Assim que a batata estiver bem cozida, está pronta a bater. Portanto, esta quantidade dá para cerca de 3 a 4 pessoas. Nesta fase, juntam as natas.
cerca de 50 ml e vou voltar a bater para ficar bem avoldada. Está feito. Rápido. Colocar numa taça. Deixá-la arrefecer e depois então colocar no frigorífico 3 a 4 horas até ela estar bem fresquinha. É provável que ela vá engrossar um pouco. Se ela engrossar um pouco, podem juntar ou água, ou leite, ou natas, preferencialmente um pouco mais de água, e voltar a batê-la bem antes de servir e acompanhar como quiserem, com camarão, com caviar, ou simplesmente assim. Está ótima. A sopa já está fresquinha e queria-vos dar uma sugestão para acabar. Iogurte natural, só para dar ainda um toque mais fresco, que a sopa é bastante doce, e cebolinho. Estão a ver que a sopa está super cremosa, portanto aquele tempo e esforço de a bater bem vale a pena no final. E é sem dúvida das sopas mais simples, mas mais deliciosas que podem fazer. Principalmente agora para o verão. Um pouco de iogurte e o cebolinho. Quem tiver mais cachê, caviar, lagosta, essas coisas caras e boas, mas assim, só por si, já é uma delícia.